E, gente, vamos falar agora de saúde? Você já teve uma síncope? Sabe o que é isso? Calma que eu vou explicar. É um desmaio com perda momentânea de consciência. Pois é, quais serão as causas desse mal-estar? E será que podem ser um sinal aí de algo mais grave? É importante ficar atento e por isso eu converso agora com a cardiologista Georgia Gamba. Doutora Georgia, seja bem-vinda, tudo bem? Obrigada, tudo bem. Boa tarde a todos. Doutora, um desmaio simples é sinal de que algo vai mal ou pode ser só o nosso sistema que resetou? Então, em pessoas jovens, a gente sempre divide em idade, né? Nos jovens, em torno de 20 anos, 25 anos, a causa mais comum é a vasovagal, que é a queda da pressão mesmo, né? Quando a pessoa está num lugar abafado, está muito tempo sem tomar líquido, desidratado, ou uma situação de estresse emocional, ocorre uma queda de pressão e a pessoa desmaia, né? Aí o que fazer? Quem está próximo da pessoa tem que elevar as pernas o máximo que conseguir, porque daí o sangue das pernas volta para o cérebro e logo a pessoa já acorda, né? Porque no desmaio ocorre essa perda da consciência e rapidamente a pessoa volta ao normal. Em idoso, acima de 60 anos, a gente sempre pede para fazer uma investigação, né? Porque pode ter um probleminha cardíaco, uma arritmia, alguma doença que pode levar a um infarto ou um AVC. Então, tem que dividir mais ou menos pela idade da pessoa para fazer essa avaliação clínica, né? Cada caso pode ser algo específico, Isso, né? isso. É, se é normal, até por conta de pressão ou se tem um probleminha no coração, isso pode se agravar? A gente tem algum sinal de que, poxa, se eu deixar acontecer muitas vezes, isso vai trazer algum mal para nossa saúde, seja para o nosso cérebro ou até para o coração, se for o caso? Isso, e assim, nos jovens que têm esses desmaios com frequência, a gente sempre orienta a fazer atividade física, que é uma coisa que ajuda a melhorar, principalmente musculação nas pernas, Olha. hidratar, tomar muito líquido e evitar essas situações de calor e de estresse emocional, né? No idoso, assim, situações que chamam atenção para uma gravidade seria um desmaio que ocorre com a pessoa sentada, por exemplo. Pessoa que está sentada e desmaia, já levanta uma hipótese de ser algum problema mais sério, né? E aí, claro, existem outras situações, né, que não são desmaios, como convulsão e até uma parada cardíaca, né? Então, claro, se a pessoa cai, a primeira coisa é você ver se tem batimento, né? Se tem pulsação, se está respirando, né? Porque pode ser uma situação mais grave, ter que chamar uma ambulância, pode ser um outro diagnóstico, né? Então, no idoso, a nossa orientação é sempre procurar um clínico, um cardiologista, um especialista e fazer exames para investigação, né? Quando a causa está ligada assim ao coração, o que que pode ser? Pode ser algum defeitinho, Isso, pode ser da pessoa que está numa forma física não tão ideal. O que que pode ser? pode ser uma cardiopatia congênita, né? Que são aquelas doenças que a pessoa já nasce com ela, algumas E vai descobrir arritmias. lá quando na terceira Exatamente. idade. Às vezes o primeiro sintoma pode ser um desmaio, né? Então, um desmaio que ocorre durante a atividade física é uma coisa que chama atenção, que tem que investigar, né? E nesses casos existem exames específicos que são feitos para detectar, né? Então tem que sempre, na dúvida, a nossa orientação é sempre procurar o um médico e fazer exames para melhor investigação, né? Se a pessoa não tem esses desmaios constantemente, mas tem uma tontura, isso pode ser também algum sinal? Pode ser sinal Sabe aquela também. tontura que parece que Pode, vai pode. apagar, mas Isso, volta? pode ser. Tontura pode ser um sinal de arritmia, né? Mas pode ser sinal de isquemia cardíaca também, que é a doença que leva ao infarto, né? Tem pessoas que sentem dor no peito e tem aquelas que não têm dor, né? Sentem tontura no exercício, escurecimento da visão, sensação que vai desmaiar, né? É outro sinal de gravidade também. Então, assim, esse desmaio que eu falei, que é por queda de pressão, geralmente ele é precedido por uma sensação de náusea, de sudorese, de calorão, né? Quando ocorre um desmaio que não tem essa sensação antes, que a pessoa está bem e desmaia, é um sinal de maior gravidade, que Entendi. pode indicar uma arritmia mais grave ou uma cardiopatia mesmo que precisa de algum tratamento, né? Ou seja, nada como fazer uma investigação Nada como fazer uma corretamente. avaliação É, clínica, é isso exatamente. mesmo. Doutora Georgia, obrigada por estar aqui com a gente Obrigada a mais todos. uma vez com ótimas dicas. Até uma Obrigada. próxima. Até a próxima.